é uma, essa música faz tempo, é de muito Ali. Tempo, ela foi sucesso, sabe? Mas ela é tão bonita, gente. Então vai, mãe. Nossa, mas nem essa, nem pensou e nem sabe como que é. Não, Bruno! Não, não faz isso, não. Tá bom, vai. Não, olha aí, eu não vou cantar, não. Tá bom, bom, parei, parei. Ele parou. Nashi dori. É japonês ou português? Mudou já? É português. É assim, ó. Como que começa em português? É muito bonito. E em japonês, como é que começa? Ah, é aqui. É bonita. Agora deixa eu ver. É bonita!